Fala, seus loucos. O cenário é Rio de Janeiro, segundo dia do Salão Moto Brasil, cara. Hoje foi um dia bem bacana. Se liga aí que vai começar mais um vídeo louco. Aqui no TT Garage. Fala, galera. Louco, sempre bem-vindo aqui, hein? Aí, ó. Que é nosso, aí, cara. Isso aqui é meu. Opa, tamo junto aí. TT Garage aqui no Joá, cara. As motinhas, tem o lava-moto, tem oficina. Toma café da manhã de sabadão aqui. A galera para aqui pra se trombar. E, cara, vou mostrar uma moto pra vocês. Eu nem pedi autorização pro dono, mas acho que não vai se incomodar, não. Olha essa Dyna. A Dyna Super Glide. É do Gui Foster, do Duas Rodas Pelo Mundo. Cara, eu fiquei encantado com esse amortecedor que ele colocou nela, cara. Cara, que amortecedor louco. Eu tô gravando a tua moto e nem pedi autorização. Ah, que isso? Nem precisa. Meu, a Dyna dele é malucaça, velho. Porra, ficou boa. Eu sentei na moto, a moto é macia, cara. Porra, macia pra caramba. Meu, se liga no detalhe da moto de customização. E cá entre nós, meu, melhor motor da Harley, cara, motor 96. E começando o sabadão aqui, a gente veio aqui no TT Garage, dá um salve aqui pro Tex, que é brother nosso. Agora vamos seguir o trecho aí. E esse aqui é o dono da Dyna, velho. Opa, é nóis, motor, é nóis, cara. Obrigado. O cara é raiz porque usa a Dyna, mas foi esperto que colocou a amortecedor. Ah, é, tem que deixar ela confortável pra dar uma viajadinha. Porra, velho, o cara senão, roda, senão velho. Só machuca. Porra, tá louco, essa aí dá até pra levar garupa, né? É, cara? Dá de boa, só trocar o banquinho, o CC Bar e já era. Motão, parabéns aí. Valeu, obrigadão. E aí, ô Márcio? Tamo junto, irmão. É nóis. Bora continuar o rolê de sabadão, cara. Entrar agora dentro do evento, lá no... Garagem Digital. Não é todo dia que a gente deixa a moto dentro da Cidade Olímpica, aí, ó. Olha o xizelão do Danilo lá no fundo. Hoje ele veio de xizelão, caraca. Veio de xizelão hoje? Não, ainda vou deixar, porque aqui é garagem digital, mas é garagem. Vou deixar aqui do lado, pingando gasolina e pingando óleo. Pra mostrar que é garagem, né, cara? O Harley tá ali, a chopa tá lá. É. Agora aqui, sobrou. Puta, que sobrou, caraca, velho. Que sobrou, sacanagem com ela, porra. Agora sim, bem-vindos ao Salão Moto Brasil. Hoje, de dia, tá começando o evento aqui. Chegamos primeiro aqui. Já encostamos as motos ali. Caraca, parou um monte de espideiro do lado da minha Monster, cara. Faz parte, né, cara? Democracia, né? Vamos dar um rolê aí, eu vou mostrar pra vocês o que tá rolando aqui. Cara, primeira coisa que eu gostei aqui, espaço aberto. Esquemão bem roots mesmo, cara, sabe? Gostoso aqui. E aqui tem umas motos que estão em exposição, vou mostrar aí. Aqui pra você ter uma olhada, ó, são motos customizadas. Que estão participando do concurso de melhor customização. Então tem várias motos aqui que estão concorrendo a essa street aqui, que bacana. Uma street Glide Bagger. Tem um monte de moto participando e eu vou mostrar uma. Olha essa aqui, velho. Essa Softail, eu não sei. Mas olha que bonita. Acho que era uma Fat Boy antes. Deixa eu vir do outro lado aqui para ficar mais fácil para mostrar. Opa, moção! E aí? Beleza, irmão? Prazer te conhecer, cara. Porra, tudo bom? Opa, e aí, irmão? Beleza? Pronto. Bom. Pô, não, e aí já pegou e já foi ao vivo e a cores. É, né, esse cara? É o Jundi York. Jundi York, cara. Direto pra cá. Opa. E as motos estão aqui aí. A do Danilo tá aqui também, cara. Tá concorrendo a Sete Galo do Danilo. Que essa moto tem uma história legal e em breve o Danilo vai mostrar um vídeo bacana contando toda a história dessa moto aí. Da customização e a história da moto também, que é uma, essa moto tá super ligada à história do motociclismo de São Paulo. Então vai dar pra ver legal lá. Vê se dá.
várias motos que estão concorrendo. Olha que bonito isso aqui, velho. Royal Enfield está aqui também com as motos. A Meteora, GT, a Himalaia. Polaris com aqueles 4x4 bem louco. Agora vamos fazer a loucura. É o seguinte, vamos entrar na BMW, cara. É a Big Trick mais vende hoje. É? A Triumph, velho, tá bombando, cara. Tá... Meu, a Triumph tá mais cheia que a Harley, que a BMW. Galera tá chegando, velho. Olha lá. O pessoal tá chegando. Vai bombar a parada aqui. Adivinha qual é o stand que tá bombando aqui, ó. Agora encheu. Você não acredita, mas essa galera toda tá aqui pra ver o Filipec, velho. Maior evento de moto do Rio de Janeiro. É, porra, acho não, que... Não dá pra andar com o Felipe aqui. É, porque cara, assim, a gente vai andando, acabou quando vê, já pararam três pra tirar foto. É, pô, o cara é muito famoso, por cara. Por isso que eu tô a paisana e eu trouxe meu dublê de cena perigosa, ele tá parado lá na cara, foto. Cara, já tá lá. Enquanto isso, você tá andando aqui. Não dá, ninguém reconheceu ainda. O Filipec tá rifando três motos e uma das três é essa Softail Fat Boy do Badauê. E aí? Olha a ideia, ó. Aqui, sente, ó. Se liga na ideia aqui, ó. Isso aqui. O pessoal sabia que é essa aqui, ó. Aí, ó. Ah, mano. Quer ganhar essa Fat Boy? Aí, ó. Isso aí, cara, é tecnologia no tempo da internet, meu amigo. É isso aí, porra. Ah, muito bom. Ah, mano. No tempo da internet é isso aqui que funciona, rapaz. A Custom Art tá lançando uma jaqueta nova. É aquela jaqueta que todo mundo conhece já, só que o Butt mudou algumas coisas, né, Butt? É praticamente outro produto, eu melhorei 100% o produto. Tá só de antigo só tem um estilo, né? Só o estilo. Uhum. Esse aqui é uma peça, ela não está totalmente pronta porque faltam os bolsos aqui, mas vai ter bolso, uhum, tá? O fechamento tá em botão. É com botão agora. Zíper, tudo IKK. Que é o melhor, pra quem não sabe, o zíper IKK é o melhor zíper. É o melhor do mercado. É. Forro impermeável. Ele é removível. Ah, então. Agora quando tá calor, velho, você não precisa sofrer. Pode arrancar ele e ficar só com a camisa. Tira e fica na boa. Uhum. Aqui é confortável. Se for... Ele ali, ele, apesar de ser removível, ele é impermeável, mas é respirável. É respirável, tá? Né? É aqui a grande diferença, tá aqui. Nos pontos onde tem a proteção CE, ela tem reforço em Kevlar. Tá? E agora é Kevlar, né? Isso. O produto tá top. Uhum. Só vai demorar um pouquinho pra chegar, mas se quiser, mas reserva sua. Já vai reservando, é. Já vai reservando, cara, porque é o seguinte: quantas opções de cor vai ter? Seis cores. Seis cores, cara. Vai ter seis cores. Vou ter essa azul, vai ter a vermelha, vai ter a preta, a laranja. Uhum. Me pediram bastante amarela, tô trazendo amarela a também. A laranja ficou linda, velho. Ficou linda. Cara, eu vou aproveitar o vídeo, reserva uma pra mim, por favor. Sim, senhora. Caraca, reservada. E aí a gente vai rolar aí, vamos ver se a gente faz uma pré-venda, já pra deixar encomenda, aí eu vou deixar tudo direitinho aí, a gente escreve aí se rolar pré-venda, porque daí a gente já consegue reservar. Por quê? Demora um tempão pra produzir isso aí, então quer dizer, tá fazendo, a quantidade é limitada, então é melhor garantir, velho. Se você não sabe da resistência dessa jaqueta aí, entra no canal do Danilo lá e vê o rola que ele tomou na Serra do Rio do Rato. Detalhe, pediram pra prender isso daqui, então ele vai vir com o velcro prendendo a gola pra não ficar batendo. A gola não vai ficar mais batendo. E aí, vocês estão curtindo o que a gente produz aí, o conteúdo que a gente produz? Pô, não esquece de deixar seu like e considere se inscrever no nosso canal, cara, porque... Isso tudo é a maneira que a gente sabe que a gente está produzindo uma parada que está agradando vocês, né? Então, tá curtindo? Deixa seu like, se inscreve no canal e,
por favor, ajuda a gente compartilhando, cara, distribuindo para mais gente, fazendo mais pessoas conhecerem o que a gente faz, né, Junão? Beleza? Dá uma força aí, velho. O que que você traz, Cabral, aqui na sua chuva? Óleo pra caixa, porque vaza. A vaza. Óleo de motor, porque vaza. Olha o remendo. Ferramenta, multímetro. Olha o remendo aqui. Ferramenta, multímetro. Que maneiro, cara. Aí aqui dentro, ó. Tem mais um lance aqui. Show, meu velho. Não, aqui no Nivea. Não é hidratante. Tem platinado, fusível e arame. Caraca, parafuso lá dentro. Pra mão não? Hã? Não, creme pra mão não tem, infelizmente. Tá vendo esse trampo aqui, cara? Esse trampo aqui chama engraving, que é uma arte de você fazer todos esses detalhes aqui, ó, na moto. É um trabalho manual, cara. É um artesanato. E aí, quem faz esse trampo aqui é o Marcelo. Dá licença. Passador, dá licença. É o Marcelo, cara. Aliás, já tá me devendo, ó. Ih, rapaz. E não é nem isso, é me devendo uma resposta. Ih, rapaz, e, Junão, ficou ruim. Coloquei logo no ventilador. Puta, velho. E aí é o seguinte, cara, o Marcelo faz esse puta trampo aí. Cara, como é que é? Só pro... Até pra eu entender, é tipo, você pega uma retificazinha e vai isso, fazendo. Isso, é. É manual, o trampo é artesanal. Manual, é desenhado na peça, a gente trabalha de forma bem artesanal. Uhum. A gente usa, além da retífica também, tem o buril manual, tem uhum. o percussivo, né? Tem várias técnicas que a gente vai usando pra dar o efeito aí que a pessoa quiser. Né? E de, aí, então, desenho. Como é que é o trampo? Você faz, quando alguém encomenda um trampo pro seu, o cara vem com alguma ideia... Ou você... Não, ele dá a ideia, se ele quiser já vir com um desenho montado, não tem problema nenhum. Mas se ele quiser, pô, eu tenho uma ideia, eu desenvolvo aí o desenho. Aí você desenrola... E vou criando, que uhum. aí eu vou viajando ali em cima e vou criando. Na verdade, veio da cultura, os ticanos, né? Dos ticanos. Criaram em cima, por quê? Porque eles vinham pra cá, não tinham como pegar aquelas motos já detonadas, uhum. começaram a criar... A decorar elas de forma que ficasse, né, na linguagem deles. Personalizada dele, e de lembra até a roupa dos mariates, né? Então aqueles desenhos todos eles trouxeram. Uhum. Mas o engrave é muito mais antigo do que isso, né? Vem armaduras medievais, chineses, uhum. entendeu? Então, quer dizer, é uma coisa que vai passando, as pessoas vão usando a criatividade, vão colocando aonde, né? Uhum. Então, é, cara, a criatividade é livre, você pode fazer o que quiser. Cara. Vidro, madeira... Porra, então. Depende de você gostar. E o Marcelo é o seguinte, cara, você quer fazer um trampo, acha legal, dá ideia, atende jabá, agora no momento jabá, atende encomendas de todo o Brasil, né? Qualquer lugar. Só dá uma ideia nele, eu passo contato aí. Pode você né? no Instagram, Soul Engraving. Soul Engraving. Procura lá, S-O-U-L, e vai encontrar lá meus trabalhos. Aí, ó, aí você dá uma olhada lá, curtiu, quer fazer na tua moto... Não vou falar quanto custa, que cada trampo é um trampo. Aí não dá pra. É uma tatuagem, cara. O grau de dificuldade, o desenho, vai tudo do que você conversar com ele, daí ele vai falar: porra, isso aqui dá pra fazer, não dá pra fazer. É mais complicado, não é mais complicado. Isso aí. Cara, o Salão Moto Brasil hoje tá bombando. Não tá aquele calorzão estúpido, tá um clima bem gostoso. E, porra, velho. Bem legal, porque é tudo abertão, você fica no ambiente aberto. Ventiladão, música ao vivo. Achei que o cara tava falando comigo, quase que apontei pra cara. E mó rolezão, cara. Porra, banda tocando lá no fundo, lá, não sei se vai dar pra ver. Tem a banda tocando lá no fundo, lá. Evento bom, agitado, bacana, mas sabe aquele momento que você precisa dar aquela relaxada? Me escondi no cantinho ali pra ficar numa boa, pelo menos um pouquinho, né? Pô, eles foram na igrejinha e eu não tava. Foi aí, verdade. Ó, aí, passamos por lá, foi início de março. Uh-huh. Aí, mas fotografamos, marcamos vocês lá, porque meu marido, assim, se amarra, boné, ele? É um louco. Cadê ele? Ele teve que viajar por causa de um problema de saúde do pai dele, uh-huh. então ele foi com ele, mas eu falei, enquanto isso... Tá representando aí, a família tá representando. Porra, legal, prazer, hein? Prazer todo nosso. Valeu, mano. valeu. DJ
diretamente do Garagem Digital aqui dentro do Salão Moto Brasil. O cara do marketing. Oh, é zero? É zero. É Tiger. É Tiger, nem sei o que é. E aqui, ó, Leozão, ó, o Cycle Club. Agora tá. Agora não é mais zero, não. Não, agora não. Deixei a moto aí, vai ficar aí. Agora. Padão, ele já encheu o saco, velho. Ninguém aguenta mais. Pô, ninguém quer mais ver do cara, cara. E esse espaço foi uma ideia do Danilo junto com a Eliana Malícia, o Garagem Digital, que é um espaço, é um projeto que eles estão começando agora para dar apoio aos criadores de conteúdo e eventos, né? Exatamente. A ideia é, tô vindo para cá porque eles estão gravando ali. A ideia é fazer uma área VIP. Ano que vem a gente está contratando strippers. Não, mentira. Não, vai pro ar. Tá gravando? Tá gravando, tá gravando. Aí sim, aí sim. Não, a ideia é ter um espaço, a nossa ideia é o quê? Construir um espaço onde, por exemplo, nós mesmos gostaríamos de estar, de ser recebidos. Negócio onde, primeira coisa, que tivesse tomada para carregar as baterias, né, que tivesse um Wi-Fi, que você pudesse sentar, descansar, pudesse guardar suas coisas, ter uma água, uma cerveja, né? Gerar conteúdo, é. Porque gerar conteúdo, todo mundo já gera. Todo mundo já quer ir para os eventos, já quer encontrar os amigos. E daí o pessoal vai falar, gasta gasolina, gasta hotel, gasta para entrar às vezes. É, estacionamento, ainda faz a divulgação, ainda vai, tem o equipamento. E às vezes a galera fica lá na roubada. Peraí, uma coisa tá errada. Daí a ideia é essa, é a gente poder ter uma área para receber todo mundo, para todo mundo estar aqui interagindo. O Flavinho tá aqui, Léo tá aqui, o criador, o marketing. O cara do marketing. O cara do marketing, o Marcelo. Pô, até o cara que não tem canal, é o mais famoso de todos. Eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Não gera porra nenhuma. Mas agora eu fiquei na dúvida, quem é o cara do marketing? Ô Marcelo, esse cara aqui, cuidado. Você tá fazendo a mentoria com o Marcelo? Tá fazendo, velho. Mas ao mesmo tempo que a ideia é fazer essa interação com a galera, é fazer a interação também com os patrocinadores. Exatamente, aí ó, o Max. Tamo aí, galera. O que a gente puder apoiar, a gente apoia, é isso aí. É o que as marcas deveriam fazer, apoiar de coração e alma esse tipo de projeto que o Danilo aqui tá encabeçando, que, cara, ajuda muito a crescer a cultura custom. Essa galera aqui produz o conteúdo que você vai consultar, vai ver para poder viajar, para poder fazer o seu rolê de boa. Esses caras aqui são os caras. Se liga, meu irmão. Isso é vida, cara. O cara fez eu ficar até tarde, tô cansado, porque é aniversário dele, caraca. Conseguiu? O Danilo conseguiu fazer uma coisa impressionante, que é trazer Ulisses pra cá. Aí. Qual dos dois que é o Ulisses aí? Parece não. Irmão, caralho. Vocês são irmãos? É ele. Filé, vocês são irmãos? Não. Ele, hoje, a Vera. Ah, olha, a Vera tá aqui com a gente. A partir de segunda, é outro papo, né? É outro papo. Aí já é outra história. Já pra aproveitar agora, acabando o rolê aqui. Acabou essa viagem que nós viemos fazer pro Rio, conhecer aqui o evento aqui do Salão Moto Brasil. É o alemão, aqui é o alemão. A garagem digital aqui, um evento muito bacana. E em breve, novidade mais ainda rolando. Muitas. E buzina molhada. Buzina molhada vai ter logo mais aí, toda terça-feira, cada dia num canal. E a semana que vem a gente não sabe, mas vocês vão saber em breve aí que coisa. Vai ser alguma coisa. Pelado! Mais um rolê acabando, final de estrada, indo embora para São Paulo, a Jundiorque, acompanhando o Badaoi até a Barra do Piraí. E é isso que fica de bom de cada viagem, né, cara? Os momentos que você passa, é legal pra caramba, cara. Curtindo, agora é despedir do brother e seguir.
Valeu aí, galera. Siga nos condes.